oftalmo também tem um trabalho que você está me falando, como é que é? É trilhar. Enquanto que esse se chama sonho de liberdade, mas você tem o trilhar. Como é que é esse trilhar? O trilhar já fazem 2 anos lá em Itabira, e o prefeito também, o João Israel, ele apoia o tempo inteiro esse projeto. E agora as crianças de 7 a 14 anos. Né? Eu acho que eu não quis esperar ter um problema para depois ir lá dentro do presídio. Eu acho que eu preferi inverter um pouquinho. Um trabalho na prevenção, outro trabalho ali, junto com a correção, também dando uma luz. Para que não chegue. Então, tem uma equipe de mais de 20 pessoas em Itabira que comanda toda a parte esportiva, parte de teatro, de dança, de música. Então, nós estamos conseguindo fazer com que alguns alunos dessa escola, né, de esportes, eles já sejam encaminhados para trabalhos mesmo dentro da comunidade. Então, eles estão saindo completamente diferentes de como entraram. E acho que uma das grandes forças que a gente tem é saber que a gente não tem mais o ontem, né, e o amanhã nós não temos. E a gente passa sempre, hoje é o mais importante. Né, e viver o hoje é o melhor presente, por isso que é presente, né? É o melhor presente que a gente tem. E as crianças estão começando a entender isso e agradecendo a cada alimentação que elas têm, a cada atividade que elas têm. É, e aproveitando o gancho desses meninos, eu trago o que eles vivem lá no dia a dia deles, eu trago para a minha equipe, que é profissional também, né, de atletas que não se permitiam errar fazendo algum fundamento. E eu falei, olha, ninguém é perfeito, nós vamos errar, mas a maneira de como a gente encara esse erro é que pode fazer a gente vencedor. Né? Então, não fica se martirizando, porque eu não vou acertar, porque eu errei, porque tem a cobrança. Não, vai ali dentro da quadra para você fazer o seu melhor, para você curtir ali dentro, para ser feliz ali dentro. Né? E acho que não é só no esporte. Em todo lugar que a gente tiver, se tiver os alunos numa sala de aula, poxa, vai ser feliz ali dentro dessa sala de aula. Se tiver dentro de um escritório, vai ser feliz ali dentro desse escritório, né? Se estiver falando com a sua esposa, pô, vai ser feliz com ela também. Né? Se estiver cuidando, brincando com seu filho, pô, vai ser feliz. E acho que a melhor coisa de tudo é o amor. E aí, olha, eu aprendi nessa caminhada, né, de Canção Nova e tudo, é que muitas vezes a gente fala, poxa, segue a Deus, né? Mas a pessoa está tão cega, está tão fechado o coração e tudo, por quem é esse Deus? E muitas vezes nós, cristãos, estamos deixando de falar assim, poxa, vem comigo que eu vou te mostrar. Mas vou te mostrar, não mostrar, mas mostrar o meu exemplo, mostrar no meu carinho, mostrar no meu amor, mostrar no meu afeto, gratidão, e levando as pessoas, poxa, existe um caminho bom. Né? É só a gente fazer o melhor para o outro que vai sair muito bem. É o que Jesus disse quando Jesus ali, junto com os discípulos, junto com os apóstolos, junto com aquelas pessoas que o seguiam, eles queriam ver Deus. É. Eles queriam ver Deus. Nos mostre o Pai. Aí Jesus disse, mas quem me vê, vê o Pai. É. Né? Então, muitas vezes, essa pessoa que nunca teve uma oportunidade na vida, né, que a história foi dura para com elas, é pai batendo em mãe, é pai, é filho nascendo sozinho, é conhecendo a pobreza, a miséria, logo na primeira infância. Então, quando eles... Ah, você tem que ir para Jesus Cristo. Mas espera aí, quem é esse cara que nunca apareceu na minha vida? Eu sempre passei fome, eu tive que roubar, eu vi meu pai matar minha mãe, eu vi isso. Quem me mostra? Então, aí que vem. Então, quem me vê, né? Quem vê você hoje, tem que olhar para você e ver Jesus Cristo em você. Mas vamos dar uma pergunta para a César. Como é que estão os tuiteiros aí, César? Bom, todo mundo aqui tem bloqueio duplo, triplo, simples, está todo mundo aqui tweetando. E eu lancei uma também no Facebook depois, que eu inverti a história. Qual é a melhor cesta para a busca da santidade? Então, legal. Então, assim, questão de minutos, já tinha mais de 140 aqui. Opa. Vai ser difícil de escolher, né? Porque o pessoal está mandando bem. E a gente está fazendo essa sequência de PHN ligada aos esportes, porque a gente tem certeza absoluta que o esporte pode ajudar muita gente. Inclusive, hoje, eu fui à minha dentista, que eu quero mandar um abraço para ela, que ela está em casa agora nos vendo, que é a doutora Bernadette. Muito obrigado, viu, doutora? Ela me devolveu o sorriso. Porque sorrir é importante, né? Mas ela, hoje eu fui ao dentista, ela falou, Dunga, você vai falar sobre esporte, né?
ela me deu um livro que eu estou lendo, comecei a ler hoje, mas ela já me deu grifado, que esse livro, eu até aconselho você que está em casa, Os Caminhos de Mandela, Nelson Mandela, Lições de Vida e Amor, Vida, Amor e Coragem, aqui, o Diário de Mandela. Sempre você já ouviu falar, talvez você não saiba a fundo, porém, deixa eu pegar aqui o negócio, é Nelson Mandela, que ficou muitos anos preso, exilado, preso e tudo mais, mas quando volta para a África, volta para o seu país, na África, e ele tem aquela divisão de raças, negros e brancos, e ele tem que unir um país, inclusive tem um filme muito bonito, chama-se Invictus, você pode alugar esse filme e ver na sua casa, vale a pena ver esse filme inteiro, Invictus, um filme muito bom, que vai contar justamente essa história. E Nelson Mandela, no auge de toda aquela confusão, aquele enfrentamento de raças, aquela divisão das raças, ele tem uma grande ideia. Ele elege o rugby, que é um esporte também muito bacana, e, através do rugby, através do esporte, ele percebe que ele pode unir aquele povo. Quando ele reúne num só time negros e brancos, e toda aquele estádio lotado, vendo que negros e brancos poderiam estar juntos por uma causa, ou seja, o esporte, ele começou a criar uma identidade, uma linha de pensamento naquele país em crise, por causa do apartheid, e ele começou a vencer o apartheid, através do esporte. E todo mundo, ao ver, num time de rugby, negros e brancos, lutando junto, ganhando, perdendo junto, começou a haver uma comoção a nível nacional, e ele, através do esporte, uniu um país. E nas regiões de fronteira, onde já acontecia, não havia o apartheid, porque tinham que defender aqui aquela área, então eles se uniam, eles começaram, a partir do esporte, ter esse exemplo dentro das fronteiras, entre os países, entre as cidades e tudo mais, e eles começaram a viver novos tempos, só para você entender como o esporte, desde a recuperação de um jovem que está na droga, ou na recuperação de um jovem que já está na cadeia, ou de uma criança que precisa fazer esse trilhar, esse caminho novo, o esporte pode ajudar muita gente. E nós, que evangelizamos jovens, nós temos que incentivar o jovem a praticar esporte. E eu digo mais uma vez, dou mais um recadinho para os prefeitos de todas as cidades, sejam as grandes ou pequenas, invistam na Secretaria de Esportes. Escolham muito bem o secretário de esporte, porque ele pode fazer a diferença na administração da sua cidade. Estou vestindo a camisa que o meu querido amigo Talmo usou na final da Olimpíada de Barcelona, quando o Brasil foi campeão olímpico, medalhista de ouro, foi a primeira medalha de esporte coletivo numa Olimpíadas. Isso é histórico. E essa foi a camisa que eu... Será sarada, meu. Estava magrinho. Agora você vai ver aqui no programa a medalha. Quero ver a medalha. A medalha de ouro. Tem imagem dele. Ah, olha aí que imagem legal. Que é o time. Fala aí, que foi logo depois? Essa aí foi a comemoração. Logo depois do pódio ali, nós descemos e juntamos todo mundo ali para... Que legal, hein? Dá tirar saudade. Essa foto. Muita, muita saudade. Olha aqui, gente, aqui, olha. Essa é a medalha de ouro que o Talmo recebeu na Olimpíadas de Barcelona, 1992. Tá? Brasil campeão olímpico de vôlei. Isso é bacana, isso é histórico. E eu pedi para ele, posso usar essa camiseta pelo menos no terceiro bloco? E está assinada por todo mundo aí. Fala o nome da galera que está aqui, vai. Bom, aí nós temos Marcelo Negrão, Carlão, Giovanni, Pampa, Tandi, Jorge Edson, Janelson, Amauri, eu que não tenho assinado a minha aí, o Pampa, o Douglas, já falei, aí depois vem a comissão técnica com o Marcão, legal, Zé Roberto, cara. Matias. Bacana, isso é bonito demais, gente. E saber que hoje Deus usa essas pessoas que são referências mundiais no esporte, para levar a crianças, a jovens, a adultos,
tá bom? A certeza que através do esporte, muita coisa pode mudar na vida de alguém, muita coisa pode mudar. E eu quero aproveitar, deixa eu devolver aqui essa medalha, porque isso aqui é precioso, isso aqui é... Ô, Dunga, eu falo que para conquistar essa medalha aqui, nós chegamos a treinar 9 horas por dia. 9 horas por dia. 9 horas por dia. É muita... Eu falo que eu conquistei com muito suor, mas essa medalha aqui, Dunga, nunca vai me conquistar. Não, porque tem outra... É. Olha só, que imagem que está rolando agora. É o pódio isso aí, né? É o pódio, que legal. E acho que essa medalha eu conquistei com muito suor, mas essa medalha nunca vai me conquistar. Qual é a medalha que te conquistou? Foi a Cruz de Cristo. Essa aí não tem jeito. Essa medalha não tem... Essa aí foi muito maior. Com essa a gente é mais do que vencedor. Muito mais. Muito mais. A cada dia eu vejo nessa cruz uma salvação para todos nós que estamos aqui, para todos nós que estamos acompanhando o PHN, e saber que a gente pode ser pessoas melhores, fazer pessoas do bem, querendo Exato. Sempre o melhor para cada pessoa. Legal, bacana. Quero mandar um abraço para a Taliba. Agora é o seguinte, por que a gente está fazendo? Olha, inclusive, no PHN do ano que vem, nós temos uma ideia aqui maravilhosa, e a gente vai ter uma surpresa para você no PHN de julho, com Talmo e Companhia Limitada. Eu já estou aqui, a hora que a gente tiver a certeza de tudo. Recorde mundial. Nós vamos quebrar um recorde mundial aqui no PHN em julho. Depois a gente vai entrar em detalhes. Um abraço para o amigo Ataliba, que é um baita de um cristão católico lá de Paulínia, quando ele jogava no time lá no Japão. Tá aí, mandou a camisa, inclusive o escrito Dunga aqui atrás. É um gente do bem. O Neto, que passou por aqui, a camisa que ele usou quando ele chegou no Corinthians, também, Netão, um grande abraço. O pessoal lá do Flamengo, que está vendo a gente, está autografada por todos os jogadores do Flamengo, tá bom? Começando aqui com o Ronaldinho. Galera que conhece o PHN, ainda fizeram a gentileza de escrever Dunga aqui atrás. Outra do Flamengo, de treino, que mandaram para cá. Um abraço, pessoal do Flamengo, no Rio de Janeiro, tá bom? Outra do Flamengo aqui, que mandaram também, é a galera que está assim, ligada no PHN, sabendo que, através do esporte, muita gente está sendo evangelizada. E eu vou ganhar mais 2 hoje. Eu tenho certeza que vai entrar para essa coleção de esporte. Fala aí, André. Ô, Dunga. Essa é a camisa que você usa? Essa é a Centro de Treinamento Brasolim, que a gente faz um trabalho também com as crianças. Eu vou crianças. Ter que engordar um pouquinho para poder. Vai ter que engordar, mas ou então a gente dá uma segurada, dá uma apertadinha. E do Centro de Treinamento Brasileiro, que a gente tem um projeto que chama Cesta de Três. Cesta de Três, que o Instituto Brasileiro, que já virou o CIP, né? Uh-huh. É pelo Ministério da Justiça, e que trabalha com as crianças também, trabalho social, educacional, que trabalha de esporte. Centro de Treinamento Brasileiro. É o Centro de Treinamento Brasileiro em alto rendimento, que a gente faz um trabalho em São Lourenço e Itajubá, né? As crianças que vão bem aí, a gente manda para São Paulo, ou no Barueri, ou no Corinthians. Que legal. E o Instituto Brasileiro faz um trabalho, geralmente, com o pessoal de creche, muitos são filhos de detentos, para não entrarem no crime e, quem sabe, um dia seguir quem sabe um dia conseguir uma medalha olímpica. Medalha uma medalha olímpica, porque são nessas... São desse povo sofrido que a gente, né, a gente encontra o grande jogador. Interessante como desse povo sofrido... Né, dessa realidade da carência do povo, surgem grandes atletas. E aqui também uma outra aqui do SESI São Paulo. Essa é a minha nova equipe agora, que eu estou dirigindo um time onde feminino. Onde você é técnico. Um time feminino agora. Inclusive tem uma jogadora aqui de Lorena, do nosso ladinho aqui, que é a Natália. A Natália. Está nos assistindo agora, Natália, também. Natália, cadê? Qual câmera aqui? Natália, um grande abraço para você. Eu me encontrei com você no aeroporto, no Rio de Janeiro, quando vi aquela mulher alta, falei, que é isso? Ah, sou de Lorena. Natália, um grande abraço para você, está nos vendo aí. Que bacana. Toda a equipe está assistindo lá. Fala o nome de todo mundo. Puxa, já deu para decorar? Tem muita gente, mas todas elas estão assistindo. Tá legal. A grande lá. Abraço. Que bacana, gente. E eu estou fazendo questão, galera, porque realmente não é brincadeira, não é sugestão, não é suposição da nossa parte. O esporte... Pode. Então, você que, por exemplo, você que prega no grupo de oração, vai pregar sobre isso, sobre aquilo, taranana, mas não esqueça de promover entre a juventude atividades. Porque você aprende no esporte coletivo. Você aprende a ganhar, você aprende a perder, você tem a disciplina